this feels strange and untrue, and I won't waste a minute without you. My bones ache, my skin feels cold, and I'm getting so tired and so old. The anger swells in my guts, and I won't feel these slices and cuts. I want so much to open your eyes, 'cause I need you to look. Pra casa, Gabrielzinho já tá na Marginal Pinheiros, pegando o primeiro trânsito da vida dele. Continuou com o meu nariz machucado. Maria Alice continua pós-parto na recuperação. O Gabrielzinho tá aqui atrás, vou passar o comando aqui da filmadora pra Maria Alice, a mãe, filmar um pouquinho ele. Só filmar um pouquinho ele. Com 3 dias de vida, o Gabrielzinho já pagou seu primeiro pedágio. É nóis, Gabrielzinho. Que vamos que ainda tem muita conta pra pagar. Chegando em Alphaville. Estou passando aqui o Residencial 3, daqui a pouquinho a gente está em casa. Estamos passando o objetivo, fica pertinho de casa, onde a mamãe trabalha. Provavelmente onde você vai estudar. E aí, Mar? Chegando? Vai, Gabriel, nossos prédios aí, ó. Onde você vai morar? I want so much to open your eyes, 'cause I need you to look into mine. Tell me that you'll open your eyes. Tell me that you'll open your eyes. Tell me that you'll open your eyes. Tell me that you'll open
you.